começa. Ele vai ficar aqui no chão. Vou fazer isso assim. Vou fazer um carregador. O que eu posso fazer para esse aqui? Tem esse. Eu não uso esses carregadores aqui. Fazendo esse aqui. Esse relógio aqui. Trocar a bateria. Deixa eu lá. Também. Então, vamos começar a fazer. É assim que tira tudo de placa de computador. Arrumo essas placas velhas, arranco, guardar, que fica só dois. Tira de placa de computador.
negativo, demonstrativo, negativo, positivo. De fora aqui, que é a parte de fora aqui da bateria, né? Parte de fora, esse do centro aqui é o negativo. Então, soldei o positivo, que é o B, aqui, positivo, soldei aqui. O negativo, soldei aqui embaixo. Aí botei dois fiozinhos aqui, que vou fazer a ponte pro outro aqui da ponta aqui. Esse outro aqui, vou botar para carregar duas pilhas ao mesmo tempo. Então vamos terminar de soldar aqui. Então aqui está soldado. Né? Positivo no positivo, negativo no negativo. Então aqui eu fiz só uma ponte, né? Fiz uma ponte pra cá, outra ponte pra cá, pra ligar as duas pontas aqui. Vou montar ele agora, vou fechar ele agora pra finalizar agora. A voltagem que está dando aqui agora aqui. Chega assim. O tipo está aqui. Dá para ver daí? Dá, né? Aqui dá. Positivo é esse de cima. Peraí. 4 e 20, pai. Tô tremendo aqui, pai. 4 e 20. Vou ver o outro. Quatro e vinte, é o mesmo, porque tá ligado em série. Certo? Então vamos fazer o tempo. Thank you.
Deixa eu ver. Tá virando aqui. Peraí, tá a tomada aqui então. Ah, carregando. Vou deixar um pouquinho aqui. Vou dar uma acelerada no vídeo agora pra ver. Deixa assim na posição aqui. Deixa eu pegar a outra. Essa aqui é de 3 volts. 3.6 também. Então deixa aqui. A voltagem dela aqui. Ó, já tá com 4,5. Já vai funcionar até aqui no relógio. Vou testar esse daqui e o outro relógio agora aqui. Deixa eu tirar aqui. Ó, ele continua com a carga. Desliga aqui a tomada, parte aqui. Ver quanto que tá aqui. 4.11. O máximo que sai é 4.20. Cadê que eu ia pegar aqui? Carregadorzinho simples, vou fazer depois mais. Eu vou deixar esse aqui do jeito que tá aqui, porque se eu quiser carregar baterias de celular, alguma coisa, outro projetozinho, posso carregar aqui também por aqui. É isso aí, ficou bom. Positivo, negativo. Perfeito. Deu certinho. Aproveita o furinho dele ali um lado. Só faz só um furinho aqui. O fininho encaixar aqui deu certinho. Eu achava que ia precisar cortar, raspar essa peça aqui, mas não precisou não, deu certinho. Valeu, filho. Perfeito. Quem gostou aí, dá um joinha. Não se esquece de se inscrever no meu canal aí, rapaziada. Fui. Tá carregando na parede. Perfeito. Deixei uma aqui só carregando pra testar.